Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Orações para um Dia Abençoado. É uma alegria imensa poder compartilhar com vocês este momento de comunhão, reflexão e oração. Hoje, ao nos unirmos em espírito, quero convidá-los a começar este novo dia com gratidão em nossos corações e fé renovada. Querido Deus, hoje venho a Ti com um coração cheio de gratidão. Agradeço por mais um dia de vida, por mais uma oportunidade de estar aqui respirando, vivendo e experimentando as bênçãos que Tu tens preparado para mim. Cada novo dia é um presente, uma chance de começar de novo, de aprender, de crescer e de se aproximar mais de Ti. Obrigado por me acordar nesta manhã, por me dar forças para levantar e por me guiar em cada passo que dou. Senhor, agradeço pela saúde que me permite enfrentar as tarefas diárias, pelas pessoas que colocaste em minha vida e pelo amor que sinto ao meu redor. Agradeço pela família, pelos amigos e por todos aqueles que me apoiam e caminham ao meu lado. Sei que cada pessoa e cada situação tem um propósito em minha vida e sou grato por cada uma delas. Agradeço também pelas pequenas coisas que às vezes tomo por garantidas, mas que são tão especiais e tão essenciais. O alimento que sustenta meu corpo, a água que sacia minha sede, o teto que me protege e o descanso que me renova. Cada uma dessas coisas é uma bênção que me faz lembrar do Teu cuidado constante e amoroso por mim. Mas além de agradecer, também venho pedir a Tua proteção, Senhor. O mundo em que vivemos é cheio de desafios, obstáculos e momentos difíceis. Há dias em que me sinto fraco, em que as dificuldades parecem maiores do que as minhas forças e em que a preocupação tenta tomar conta do meu coração. Nesses momentos, eu me volto para Ti, buscando a Tua proteção e o Teu apoio. Protege-me, Senhor, de todo o mal que possa se levantar contra mim. Guarda minha mente e o meu coração das angústias e ansiedades que às vezes me atormentam. Ajuda-me a enfrentar cada desafio com coragem, sabendo que não estou sozinho. Tu és o meu refúgio, a minha fortaleza, e em Ti encontro a paz que preciso para seguir em frente. Dai-me força, Senhor, para enfrentar os obstáculos do dia a dia, que eu possa encarar as dificuldades com fé e determinação, sabendo que Tu estás sempre ao meu lado, guiando-me e sustentando-me. Ajuda-me a não desanimar quando as coisas não saem como eu planejei, mas a confiar que Tu tens um propósito maior em tudo o que acontece. Ensina-me a ter paciência e a esperar pelo Teu tempo, sabendo que tudo acontece conforme a Tua vontade. Quando os desafios parecem grandes demais, lembra-me de que com a Tua ajuda sou capaz de superá-los. Dai-me sabedoria para tomar as decisões certas e discernimento para escolher o caminho que Tu tens preparado para mim. Senhor, também peço proteção para aqueles que amo. Guarda minha família, meus amigos e todas as pessoas queridas. Que eles também sintam a Tua presença em suas vidas e que encontrem em Ti a força e a paz que precisam, e que eu possa ser o instrumento de Tua paz e amor, levando conforto e esperança a quem precisa. Por fim, Senhor, peço que me ajudes a manter a fé firme, mesmo nos momentos mais difíceis. Que eu nunca perca a esperança, mesmo quando tudo parecer perdido. Lembra-me sempre de que Tu és o Deus que transforma situações, que cura feridas e que restaura o que está quebrado. Obrigado, Deus, por ser meu guia, meu protetor e meu amigo. Agradeço por cada dia que me dás, por cada batalha que me ajudas a vencer e por estar sempre ao meu lado. Em Teu nome, confio e entrego este novo dia, sabendo que Tu estás no controle de tudo. Amém.
Um evangelho que reflete bem a essência da oração que fizemos é o Evangelho de João, capítulo 16, versículo 33, onde Jesus diz: Eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições. Contudo, tenham ânimo, eu venci o mundo. Este versículo é uma mensagem poderosa de Jesus aos seus discípulos e também para todos nós, que enfrentamos desafios e obstáculos diariamente. Ele nos lembra que as dificuldades são uma parte inevitável da vida, mas que não estamos sozinhos ao enfrentá-las. A promessa de Jesus é clara: em meio às tribulações, podemos encontrar paz nele, pois ele já venceu o mundo. Quando agradecemos a Deus por mais um dia e pedimos proteção e força para enfrentar os desafios, estamos nos conectando com essa promessa. Jesus sabia que viver neste mundo traria momentos difíceis, mas ele também nos garantiu que através da fé e da confiança nele, podemos superar qualquer coisa que a vida nos apresente. A paz em meio às aflições. Jesus começa dizendo que nos falou essas coisas para que tenhamos paz. Mas que coisas ele estava falando? Jesus havia acabado de compartilhar com seus discípulos muitas verdades profundas, incluindo a promessa do Espírito Santo, a alegria que ninguém poderia tirar e a certeza de que suas orações seriam respondidas. Essas promessas são a base da nossa paz, mesmo em meio às tempestades da vida. Quando oramos agradecendo a Deus por mais um dia, estamos reconhecendo essa paz que Jesus nos oferece. Cada novo amanhecer é uma oportunidade de experimentar a paz que excede todo o entendimento. Essa paz não depende das circunstâncias, mas da nossa conexão com Cristo. Não importa o que o dia traga, sabemos que a paz de Cristo está disponível para nós. Aflições como parte da jornada. Jesus não nos ilude ao dizer que a vida seria fácil. Ele afirma claramente: neste mundo vocês terão aflições. Isso pode parecer um aviso sombrio, mas na verdade é um reconhecimento honesto da realidade da vida. Todos nós passamos por dificuldades, seja na forma de problemas financeiros, desafios do trabalho, questões de saúde ou relacionamentos complicados. Essas situações são parte da nossa jornada humana. Mas a mensagem de Jesus não para por aí. Ele nos encoraja a ter ânimo, porque ele venceu o mundo. Isso significa que apesar das dificuldades que enfrentamos, temos a garantia da vitória em Cristo. Ele já venceu por nós, e essa vitória é algo em que podemos nos apoiar quando enfrentamos nossos próprios desafios. O ânimo em meio às dificuldades. Jesus nos diz para ter ânimo, e isso é crucial. O ânimo ou coragem é o que nos permite continuar mesmo quando as coisas ficam difíceis. Quando pedimos a Deus por proteção e força, estamos de fato pedindo por essa coragem para enfrentar o que vier. A coragem de continuar mesmo quando as circunstâncias parecem insuperáveis vem de nossa fé em Cristo e na certeza de sua vitória. Já nessa passagem que fala: O Senhor é a minha luz e a minha salvação, de quem terei medo? O Senhor é meu forte refúgio, de quem terei medo? Essa passagem está em Salmos 27:1. Este versículo nos lembra que com Deus ao nosso lado, não precisamos temer os desafios. Ele é a nossa luz nas trevas e o nosso refúgio nas tempestades. Quando enfrentamos um novo dia com desafios, podemos ter ânimo, sabendo que o Senhor é nossa força. Ele não apenas nos dá coragem para enfrentar nossos problemas, mas também a capacidade de superá-los, confiando em sua presença constante em nossas vidas. A vitória de Cristo como nossa vitória. O ponto central da promessa de Jesus é que ele venceu o mundo,
Isto é mais do que uma simples vitória. É uma vitória definitiva sobre o pecado, a morte e todas as forças do mal. Quando Jesus ressuscitou dos mortos, ele selou essa vitória para sempre. E essa vitória não é apenas dele, mas também nossa, como seus seguidores. Já em Romanos, diz que: "Mas em todas estas coisas somos mais que vencedores, por meio daqueles que nos amou." Está em Romanos 8:37. Este versículo reafirma que, como cristãos, somos mais que vencedores. E isso não significa que não teremos batalhas para lutar, mas que em Cristo essas batalhas já foram ganhas. A vitória de Jesus é a nossa vitória. Cada vez que enfrentamos um desafio, podemos nos lembrar dessa verdade. Não estamos lutando sozinhos ou em vão. Jesus já garantiu a vitória e nossa tarefa é confiar nele e permanecer firmes. Essa confiança nos dá força para continuar, mesmo quando as circunstâncias parecem impossíveis. A importância da oração. A oração é fundamental em nossa jornada de fé. Quando oramos, agradecendo a Deus por um novo dia e pedindo proteção e força, estamos reafirmando nossa confiança em sua soberania. A oração nos conecta diretamente com Deus, nos permitindo expressar nossas preocupações, ansiedades e também nossa gratidão. Uma linda passagem em Filipenses fala assim: "Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplicas, e com ação de graças, apresente seus pedidos a Deus." Está em Filipenses 4:6. Esse versículo nos lembra que devemos levar tudo a Deus em oração. Não importa o quão grande ou pequeno seja o desafio, Deus quer ouvir de nós. A oração é uma forma de nos rendermos completamente a Ele, reconhecendo que precisamos de sua ajuda em todas as áreas de nossa vida. Confiando no plano de Deus. Outro aspecto importante da nossa reflexão é a confiança no plano de Deus. Muitas vezes, os desafios que enfrentamos parecem ser obstáculos em nossa jornada, mas, na verdade, eles fazem parte do plano maior de Deus para nossas vidas. Ele usa essas dificuldades para nos moldar, nos fortalecer e nos aproximar dele. Em Romanos 8:28 fala: "Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados segundo o seu propósito." Este versículo nos assegura que Deus está trabalhando em todas as coisas para o nosso bem. Mesmo quando não entendemos o porquê das dificuldades, podemos confiar que Deus tem um propósito maior. A gratidão como atitude diária. Por fim, devemos cultivar a gratidão como uma atitude diária. Cada novo dia é uma dádiva de Deus. E começar o dia com um coração grato nos coloca no caminho certo para enfrentar qualquer desafio. A gratidão nos ajuda a manter uma perspectiva positiva, reconhecendo as bênçãos de Deus mesmo em meio às dificuldades. Deem graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Mais uma linda passagem que está em Tessalonicenses 5:18. Este versículo nos lembra de agradecer em todas as circunstâncias, não apenas quando as coisas estão indo bem, mas também nos momentos difíceis. A gratidão é uma forma de louvar a Deus e nos mantém conectados à sua bondade e misericórdia. Caros irmãos em Cristo, a oração de agradecimento e pedido de proteção que fizemos é mais do que palavras. É uma declaração de fé e confiança em Deus. Em João 16:33, Jesus nos lembra que as aflições são parte da vida, mas que podemos ter ânimo porque Ele já venceu o mundo. Essa vitória nos dá a certeza de que, com Cristo, podemos enfrentar qualquer desafio que o dia nos apresente. Ao confiar em Deus, orar por sua proteção e agradecer por suas bênçãos, encontramos a paz, a força e a coragem de que precisamos para viver cada dia com propósito e alegria. Assim,
Enfrentamos o futuro com esperança, sabendo que Deus está sempre ao nosso lado, guiando-nos e protegendo-nos em cada passo do caminho. Jesus manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Em nome de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.